mágica é o seguinte, ó. Tudo que eu disser, vocês repetem o final 3 vezes. Vamos ver. Atenção, bloco dos amigos. Preste atenção, Renato Sequini, hein? Atenção, Feira de Santana. O negócio agora vai ficar sério. Vai. É fácil. Duas almas se encontraram. Vocês dizem traro, traro, traro. Bora lá. Duas almas se encontraram. Segura, pijama, segura. No portão do cemitério. Mas que alma vagabunda. Bunda, bunda, bunda. Tá chegando onde eu quero, velho. Opa! E o japonês Shirashi Sanha. Sanha, Sanha, Sanha. Que com os almas salpica. Lá ele, lá ele. Embora, já fui. Valeu! Essa é uma chiqueira de cor.